Nós vamos receber aqui no OAB no ar nesse momento a advogada Rosângela Novaes. Ela está cuidando da implantação do IBDFAM, do núcleo regional do IBDFAM, Instituto Brasileiro do Direito da Família, aqui na nossa região. Quando é que vai acontecer isso, Rosângela? Isso acontece no dia 13 de março. Nesse dia nós vamos trazer um pouquinho, vamos aproximar Santos de São Paulo, porque nós vamos aproveitar a estrutura do IBDFAM, trazer palestrantes para falar de assuntos polêmicos, atuais, que tem sido feito muito lá fora, mas o Santista não sai, não vai muito para fora. Então, o IBDFAM vem até ele. Tem muito assunto polêmico e atual no direito da família? Tem a alienação parental, tem a parte do direito homoafetivo, que é dentro do direito da família, tem a parte de sucessões. A família se transforma e o direito da família tem que acompanhar, não é? A família, ela muda o tempo todo. Ela é assim, ela muda no espaço e no tempo. Os costumes mudam, então tudo vai mudando. Tanto que a família de 1916, ela era considerada apenas aquela que vinha do casamento. Hoje não. As famílias, elas são identificadas pelo vínculo do afeto que une os membros. Sempre tem novidade nas publicações do IBDFAM? A IBDFAM tem sempre novidade, porque ele é muita referência, né? Ele é referência na parte de jurisprudência, ele é referência na parte doutrinária. Então ele está sempre opinando e é muito escutado no Brasil inteiro. E tem diferença, né? No Rio Grande do Sul, no Rio de Janeiro, as interpretações da lei são um pouquinho mais avançadas do que aqui em São Paulo, não é? Né? É vanguarda. Lá, porque nós, no Sul nós temos a doutora Maria Berenice Dias, né? E o direito de família passa por ela no Brasil. E no Rio de Janeiro também tem interpretações assim semelhantes às do Rio Grande do Sul, não é? Também. Em São Paulo a gente vai chegar nesse ponto ou vai demorar mais um pouco? Eu acho que vai chegar. São Paulo também está trabalhando nesse sentido. Ontem mesmo estive na reunião do IBDFAM São Paulo, porque o IBDFAM tem o nacional, depois vem a esfera estadual, cada estado tem a sua diretoria, e os núcleos que são um braço dessa diretoria. Então eles estão nas cidades para tentar aproximar a capital da cidade de interior ou do litoral, como é a nossa. E o IBDFAM, nosso núcleo regional daqui de Santos, já tem uma diretoria desenhada ou ainda vai se começar a trabalhar isso? Isso já está tudo pronto. Já está tudo pronto, nós já temos até uma programação. Você já pode anunciar aqui, não? Posso. Posso ser a diretoria ou a programação? A diretoria e a programação. A diretoria, eu estou coordenando o grupo, né? A diretoria. Aí a Márcia Leila Ferreira, da vice-coordenadora. Primeira secretária, Thalita Cessa Gabos. A segunda secretária, Fernanda Las Casas. Primeira tesoureira, Isabela de Castro. E segunda tesoureira, Andréa Ramos. É clube da Luluzinha, né? No final ficou assim, as mulheres. Ficou só um clube de mulheres mesmo. Mas foi acidental. Foi acidental? Foi acidental. Ou foi proposital? Não foi proposital. E a programação, como é, Rosângela? Toda quinta-feira nós teremos uma reunião aberta. Primeira quinta-feira do mês. Nessa reunião... Já começa em março? Não, começa em abril. Nessa reunião nós vamos falar um tema polêmico, um tema atual. Inclusive agora nós vamos começar em abril com alienação parental, porque é o mês da alienação parental, da lei. Depois em maio... Abril, maio, nós vamos falar da homofobia, que é o mês do combate à homofobia, né? Tem o dia do 17. Nós vamos falar depois de gênero, nos outros meses, falar da Lei Maria da Penha. Então, todos os assuntos assim. Todos os assuntos polêmicos e atuais, como você disse no início. Isso, já tem uma programação para o ano todo. Rosângela, mais alguma informação importante para a nossa telespectadora, mas também para o telespectador daqui do OAB no ar? Não é feminismo exagerado. Tem mais alguma informação importante? Você já falou a diretoria, já falou a programação? É que venham participar também do IBDFAM. Ele está aberto...
Ele está assim, para dar apoio, ele é um direito de família moderno, humano, humanizador. Sabe, que aproveite que vai estar aqui agora o nosso núcleo, para que ele dê certo, porque para a gente consiga trazer palestrantes bons e proporcionar a classe dos advogados, não só também dos advogados, que o IBDFAM não é formado só de advogados, também tem psicólogos, tem assistentes sociais, tem outros da área jurídica, outros operadores, e aproveitar esse que nós estamos trazendo palestrantes de alto gabarito. Então, você que está assistindo, vem participar também do IBDFAM. Vai ser lançado o núcleo regional dia 13 de março, com a diretoria pronta, e tem programação para o ano inteiro, toda primeira quinta-feira do mês. E com a presença do Dr. Paulo Moura Ribeiro. Ele vem instalar. Aliás, eu não falei os palestrantes. Pode falar. Foi a Gisele Groeninga, vai ser o nosso, a prata da casa, que é o Frederico Messias, O juiz Frederico Messias, o vice-presidente José Fernando Simão, vice-presidente de São Paulo, IBDFAM São Paulo, e o doutor Paulo Moura Ribeiro, que é juiz, que ministro do STJ, que vai falar da importância do IBDFAM na região metropolitana da Baixada Santista. Rosângela, obrigado pela participação aqui na OAB no Ar e boa sorte aí na implantação do IBDFAM aqui na Baixada Santista. Eu que agradeço. Muito obrigada.